Programa Vivendo Turismo. Aterrizamos em Pernambuco. Estamos na cidade de São José da Coroa Grande, município de Pernambuco. Essa é a matriz de São José de 1888. Então vamos conosco. Bora, Pernambucá! Estamos aqui na praia de São José da Coroa Grande, litoral de Pernambuco, que fica a 110 quilômetros de Recife. Água cristalina. Bora, Pernambucá! Após o belíssimo passeio que fizemos aqui em São José da Coroa Grande, agora chegou a hora de parar um pouco aqui no receptivo, no Miráculo. Estamos aqui com Tássio Vasconcelos, sócio aqui do Miráculo. Tássio, fala pra gente, por que o nome Miráculo? Primeiramente, pessoal, Miráculo é, em latim, é milagre, né? Então é uma coisa já boa, já começa com uma coisa milagrosa, assim, abrir um espaço desse para o público e receber todos com o melhor carinho possível e satisfação. É, e vocês abriram agora em dezembro, então ainda está trabalhando em soft open, mas aberto ao público total, né? Um restaurante, redário, enfim, fala um pouquinho aqui, playground também, fala um pouquinho aqui das estruturas que a gente tem aqui no local. Nossa direita aqui são deck para 100 pessoas e está bem dizer dentro do mar, né? Coisa que pouco lugar tem. Aqui à esquerda, um bar Corona, um pé na areia mesmo, para se sentir na, quem não puder e nem quiser ir para a areia da praia, vai ter areia em cima também. Aqui na frente, um espaço VIP, um lounge com gazebos, com sofás e banheiros para eles não precisarem ir para outros locais e estrutura para 12 gazebos, no caso. Aqui vem a área de playground, restaurante, o principal, que tem buffet, à la carte. Nossa esquerda, o redário, com quase 30 redes aí, com areia de praia também, pé na areia mesmo, bem ventilado, harmonizado. E os banheiros e banhos e os lockers. No final, a loja de moda praia e artesanato. E lá na frente também, ao lado, lá perto da beira-mar, são três lojas de conveniência, fotos e mergulho. Então são quatro lojas dentro daqui do espaço, para deixar todo mundo bem à vontade de se divertir, fazer compras. Lembrando que aqui tudo em três vezes. Também temos estrategicamente aqui uma área muito grande de estacionamento do lado de cá e do outro lado da pista. E nosso ambiente é pista e mar. Então, com isso, tem a facilidade, a mobilidade do cliente poder desfrutar da viagem, poder parar e aproveitar a casa. Ótimo. Independente do se vai para o mar ou se só quer comer, né? Ou seja, se quiser abrir só para entrar só para o restaurante, almoça e segue viagem. Com certeza, estaremos aqui esperando para quem vai passar o dia, para quem vai almoçar e seguir viagem. A casa está aberta de segunda a segunda. Qual o horário de funcionamento? De 9 às 14h30. Então não tem desculpa, já sabe. Passando por São José da Coroa Grande, a parada é no Miráculo. Bora, Pernambucá! Asa forte, sou de Pernambuco, eu sou o leão. Sou macambira de Joaquim Cardoso, banda de pifo no meio do canavial, na noite dos tambores silenciosos.
ansiosos. Sou a calunga revelando o carnaval. Sou a folia que desce lá de Olinda. Homem da meia-noite, eu sou puxão desse bordão. Sou jangadeiro na festa de Jaboatão. Eu sou Mabelo, sou de casa forte, sou de Pernambuco. Nossa, que vista, hein? Será que estamos em Caribe? Estamos sim, estamos no Caribe brasileiro, estamos no Caribe pernambucano. Isso é São José da Coroa Grande, a terra das piscinas naturais. Estamos aqui em uma das piscinas linda, de nível 1, ou seja, zero de contaminação. E aqui eles trabalham para preservar o meio ambiente. Eles trabalham pensando no meio ambiente. Então, parabéns a esse destino maravilhoso. Bora pernambucar? Programa Vivendo Turismo, estamos aqui nesse paraíso chamado São José da Coroa Grande. Estamos aqui com Michele, presidente do Trade Coroense. Michele, conta um pouquinho pra gente desse paraíso, desse encanto que é, e lógico que estamos em Pernambuco, né? Sim, somos a última praia do litoral sul de Pernambuco, né? São José da Coroa Grande também é conhecida como a terra das piscinas naturais, por ser um dos municípios que tem mais complexos de piscinas naturais na costa, né? O passeio que a gente faz nos catamarãs, as piscinas ficam a 1 quilômetro da costa, né? E o passeio tem aproximadamente 2 horas e meia de duração, indo para as piscinas conhecidas como Prainha, Lagoa Azul, Piscina de Gravatá. Então é um passeio bem interessante, bem bonito, que fica aproximadamente parado nas piscinas 1 hora, né? Para banho, que a pessoa aproveita com esses complexos de piscinas. Muito bom. Bom, estamos aqui agora no final do passeio, né? Do belíssimo passeio a São José da Coroa Grande. E agora estamos aqui com Arthur Marinho, engenheiro aqui de pesca, daqui do Amazonas Azul. E fala um pouquinho sobre o projeto pedagógico que vocês têm aqui, Arthur. Certo. Boa tarde, pessoal. O nosso projeto pedagógico busca, acima de tudo, a conservação dos mares, né? Do oceano e das praias, para preservar a vida, a biodiversidade. E através do passeio com os estudantes, nós ensinamos, né, sobre as relações ecológicas do ecossistema aquático, especificamente sobre a ciência da oceanografia, né? Aí, ao longo das nossas excursões com os alunos, que nós denominamos como expedições, né, oceanográficas, tanto para recifes de corais, que são locais de biodiversidade, que nós encontramos crustáceos, moluscos, recifes, a parte da fauna e da flora, e também excursões para a Mata Atlântica, que é um local onde a gente consegue contemplar toda a biodiversidade de vegetais e tanto também da fauna e da flora, né? Assim como também temos as excursões que é de Brasil Colônia, que são as excursões históricas, tanto do Sambaqui, que é uma excursão rumo a um sítio arqueológico, quanto a uma excursão para o Engenho Murim, que é para conhecer a história do Brasil no período colonial, onde havia o período escravocrata, né? Que tem o Engenho Murim, lá nós encontramos uma senzala na Casa Grande, tem todos os utensílios da casa, ainda remete àquela história do Brasil, da época de Coimbra, né, que foi um dos moradores da casa, ele já foi vice-presidente do Brasil, e fez essa transação da mão de obra escravocrata para mão de obra mecanizada, né, que já usava máquinas em vez de mão de obra das pessoas. Aí aqui em São José da Coroa Grande nós buscamos também plantar uma muda de árvore com cada visitante, para que ele deixe essa pegada ecológica e o turismo seja sustentável, né? A visita dos estudantes e assim como dos turistas, para que seja melhor, um passeio que venha a somar, a melhorar o ambiente após o passeio, a visitação. E um projeto que vai funcionar em 2020, em parceria com a Matu, com a Amazônia Azul e as escolas, é que é uma parte do valor que nós recebemos do passeio vai ser convertido em uma cesta básica. E essa cesta básica vai ser trocada por um animal silvestre de pessoas que vivem aqui em São José, que capturam pássaros, tejos, que é um tipo de lagarto daqui da Mata Atlântica. E essa troca vai ser um momento posterior, depois da reabilitação, nós vamos soltar com os próprios estudantes e colocar um GPS no animal para que a gente tenha esse controle e esse ganho, né, de conservação da biodiversidade. Bem como no final de toda a expedição,
A gente entrega os certificados com carga horária, com período, com todo o conteúdo que é abordado durante a expedição. E os meninos saem daqui com uma atividade técnica, científica, né, aprendizado de conservação, para que tenha esse ganho cultural, histórico e da natureza. Né? Olha que aula, viu? Um verdadeiro professor, né, que nos ensina aqui realmente como cuidar da natureza. Aí até o momento nós já temos a classificação da água das piscinas naturais, que ela é classe 1 no CONAMA, né, que é o Conselho Nacional do Meio Ambiente, que significa que essa água que nós visitamos com os alunos e com os demais visitantes, que é uma água de alta qualidade, uma das melhores águas do Brasil para o banho e recreação e também para conhecer a natureza, a biodiversidade principalmente. Então você já sabe, o seu próximo destino é São José da Coroa Grande. Vem com a Martu, bora pernambucar! Valeu.